tell no lies, I ain't gonna apologize. Coloca no Instagram, é marketing do cliente, ele indica mais, quer dizer, são várias situações que você pode fazer. E por último, dentro dessa transição, é a parte de cobrança, né? Essa aqui é uma régua de cobrança. Como é que é isso daqui? Isso aqui o Clean Corp tem também, mas vocês podem criar. É, por exemplo, vence aqui, dia 10, o pagamento do boleto. 5 dias antes você manda um aviso. Daqui 5 dias vence o boleto. Daqui 2 dias vence o boleto. Venceu. Faz 3 dias que o seu boleto venceu. Se você pagou, desconsidere esse aviso. Então você cria uma sistemática. Faz 7 dias que o seu boleto venceu. Se você já pagou, desconsidere esse aviso. Isso é automático. Tá? Isso é automático. Então você não precisa ficar ligando, o secretário não precisa ligando. Você vai lembrando o cara daquilo. Tá? Então é uma régua de cobrança. Essa régua ela chega a diminuir, gente, quase 45% das inadimplências. Ela é muito boa. E ela é sistemática. Você não precisa ter um sistema para isso. Você coloca todo o pagamento dia 10, dia 8 e dia 5, a sua secretária dispara uma linha de WhatsApp, né? A linha de transmissão. Eu faço assim, aí só que a mensagem tá assim, você já evitou o pagamento? É, mas sempre tem ela, aí ela fica irritada, tem umas vovozinhas que mas eu já paguei, fulano já foi aí, só, qual a parte que você não viu? Exato. E quem manda pra todo mundo. É isso aí. É isso aí. Então, mas aí é uma encheção de saco legal, né? Tipo, ok. Entendeu? Que bom, eu sabia que você pagou, sabe? É, que bom. Você merece um beijo. Vou dar um beijo em você. Então, a sistemática financeira, gente, é exatamente isso. Ó, você escolhe boleto, cartão, dinheiro ou cheque. É você que escolhe. Tá? Agora, o modelo de negócio, pacote, o modelo de visão do valor, esse sim é o mais rentável. Mas nem se compara. Tá? Quem hoje cobra pacote nunca mais quer botar atrás. Quem hoje está com o autoligado nunca mais quer botar atrás. Entenderam? Isso é muito importante. Você cobra independente do tempo do tratamento, sim. Só. Eu já cobrei de tudo, já cobrei por ser classe 1, 2 e 3, até achar o modelo. Hoje eu cobro um pacote único, baseado no ticket médio que eu tenho no custo hora meu. Como eu tenho pouquíssima hora, eu cobro bem caro, ou ele aceita ou ele não aceita, entende? Então, mas isso assim, ó, você vai achar o seu valor e vai cobrar um ticket único. É mais fácil para a gestão, entendeu? É mais fácil para você discutir com os outros clientes, entende? Então tudo isso é mais fácil. Eu acho mais fácil cobrar um valor único por tratamento. Se você cobra 8 de um, 7 de outro, 3 de outro, multiplica tudo, divide, deu 6. Cobra 6 de todo mundo. Tá? Agora vamos lá. Tem um caso que é muito, muito difícil. Uma classe 3 violenta, que você sabe tratar, que ninguém sabe. Eu acho super justo você pegar, em vez de cobrar 6, cobrar 9, 10. Sim. Porque você sabe. Tá? Aí vocês entendem o que é melhor dentro daqueles clientes que você tem. Você deve ter clientes que cobrou 8. Você deve ter clientes que cobrou 3. Não é assim? Por alguma razão você fez isso. Entendeu? Mas efetivamente é legal você ter o ticket parecido entre eles. E deixa eu só te fazer uma perguntinha sobre o autoligado. Vamos supor, vou fazer um refinamento de um 31, que se redução, o paciente veio de outro tratamento, avaliado, desalinhou. Posso colar só o inferior? Pode. Pode e deve, né? Bom, outra coisa que eu acho legal na sistemática financeira da sua empresa é você incluir a sua empresa no melhor modelo de imposto, gente. Hoje nós temos empresas simples, nós temos, sabe, pessoas físicas, tá? É, uma conversa que eu tive com o meu contador, que ele é um excelente contador, acho que o melhor do Brasil em termos de odontologia, eu falei, Constanzo, cara, o que você acha? Física, dentista, físico ou empresa? Ele falou, Glauber, simples, quanto você ganha? Se você ganhar até 50, 60 mil, físico. Se é mais que isso, jurídico. Tá? Então, tentem ver dentro com o seu contador qual é, tá, o melhor modelo para ti. Por quê? Porque imposto, gente, eu não preciso falar isso, foi feito para pagar. Certo? Olha o nome, imposto. Tá? Então, já que vai pagar, que pague menos. Percebe? Que pague menos. Então, tenta achar dentro da realidade de vocês, com o contador de vocês, uma projeção. Por exemplo, você está no Simples hoje.
você pega a declaração de imposto de renda, olha para o contador, quero marcar um horário contigo. Preciso de uma horinha aí, tá bom. Chega para ele e fala o seguinte, ó, esse aqui eu paguei no Simples. Se eu fosse fazer pessoa física, qual seria o valor que eu pagaria? Pede para ele fazer um estudo para você, pô. Ele é um braço da sua empresa, que você paga mensalmente, que é feito para ajudar você. Então, manda ele fazer isso por você. Por quê? Quando você vai para a pessoa física, eu não quero nem entrar muito nesse aspecto, porque eu sou, quer dizer, meu conhecimento é muito pouco sobre isso. Vocês têm que buscar o contador de vocês, tá? Tudo que eu estou falando é que eu conversei com o meu contador. E eu falei assim, ô Costanzo, mas me ensina isso. Aí ele me explicou. O que, que acontece? Quando você está numa pessoa física, eu tive muita empresa na vida. E nada me mostrou até hoje que para um clínico geral, o melhor é ele ser físico, não empresa. Ser empresa é péssimo para um clínico geral. Tá? Nada me provava isso. E eu fui falar com ele. E ele falou, Glauber, sabe qual é a questão? Quando você é clínico, uma pessoa física, dentista físico, não empresa, você deduz tudo, cara. Você deduz escola, médico, tá. Então, em vez de você pagar 30%, que todo mundo fala assim, não, vou pagar 30% no físico, nem fudendo, eu vou colocar 7% na empresa. Se você deduz tudo, você pode chegar a pagar 3%. Então, vale mais a pena, às vezes. Então, na verdade, vocês têm que fazer essa jogada. Por quê? Porque muitas vezes, e pelo jeito, aqui ninguém falou isso, graças a Deus, mas geralmente eu falo, meu, bota boleto. O cara fala, mas se eu botar boleto, eu tenho que declarar. Claro. Claro que você tem que declarar, é lei. Entenderam? É lei. Ah, Glauber, mas eu não quero pagar imposto. Então, recebe. Eu, Glauber, tá gravando? Desliguei. Edita. Beleza. Eu tenho alguns pacientes, que são poucos, que não querem. Eles não querem. Tá? Eles querem desconto. E aí eles falam, eu não preciso nem de recibo, me dá um desconto. Vamos supor que no meu regime, a minha empresa está em torno de 17%, 18%. Tá? Vamos botar 20% para fazer fácil a conta. Vamos supor que eu cobrei 10. 20% de 10 dá 8 mil, sim? Aí eu não passo para ele 8 mil, eu passo 9. Por quê? E eu falo abertamente, olha, então foi o seguinte, eu te dou o desconto, porque se eu não der recibo para você, eu vou deixar de pagar 20% para o governo. Então vamos fazer o seguinte, vamos rachar o benefício? 10 para você, 10 para mim. Eu te dou 9. Mas ele tem que pagar de uma forma... Sim, uma em cima da outra. Bonitinho na minha mão. Só eu sou autorizado a pegar dinheiro. E ele me traz lá. Mas e daí, Glauber? Bom, faz 8, Glauber. Não vou fazer 8. Porque 8 é o desconto que eu teria pagando o governo. E eu estaria em dia com o governo. Agora, se é para eu correr risco, velho, eu tenho alguma coisa. Não é só o benefício para ti, é para mim também. Então eu racho o benefício, tá? Então é assim que eu faço. E aí eu quero dinheiro na minha mão. Se ele falar em 3 vezes, 4 vezes, ele vai me traz dinheiro. Eu tenho, acho que uns 5 clientes que me pagam em dinheiro ali. Esse dinheiro não vai para o banco, deixo na minha casa. E o dia a dia eu ando com 100, 200 reais no bolso para fazer as coisinhas que eu tenho que fazer. Mas você não propõe? Nunca. Não é propor, é uma conversa. Dá para dar desconto? Às vezes eu até falo. Precisa de recibo? Porque eu pago um imposto sobre isso, eu não consigo dar desconto, cara. Entendeu? Não preciso. Falou o seguinte, eu pagaria 2 mil sobre 10 mil, eu pagaria 2 mil, tá? É, 1.000 para você, 1.000 para mim, eu faço 9. Não, eu quero 8. 8 não, porque é relação ganha-ganha. Por que eu vou dar desconto para você se eu não vou ter benefício? Eu prefiro pagar imposto e fico na mesma. Deleta aí, tá? Imagina, vai para o YouTube. Fechando o quadro. Don't tell no lies, I ain't gonna apologize. Can't stop.